lava a mão nos... Meu caro, você tá maneiro. Tudo parece natural. Bob Esponja! Bob Esponja, vem aqui! Tenho uma coisa pra dizer a você! Bob Esponja! Patrick! Patrick! Bob Esponja! Bob Esponja, me deixa entrar! Patrick! Apenas mantenha tudo junto ao Mamonusco. Isto é um sonho. Isso não é real. Que lugar é esse? Quem é você? Onde eu estou, preso?